Qual foi, mano? São 3 da manhã. Ah, foi mal, tava dormindo? Não, tava acordado. É que eu vi um barulho aqui. Tem uma mulher magra e pálida na frente da tua casa. O que ela tá fazendo? Sei lá, parada e chorando, eu acho. Não perguntou se ela precisa de ajuda? Não, tô com um mau procedimento. É melhor você vir ver. Tá bom. Tô vendo. Vou perguntar se ela precisa de ajuda. Não, cara, é melhor chamar a polícia. Não, deixa que eu cuido disso. Ei! Precisa de ajuda? Que foi, cara? Ela tá parada e tá olhando pra mim. Eu vi, mas por que você tá assim? Essa mulher não tem rosto, a cara dela é completamente lisa. Mano, ela começou a andar e tá indo pra sua casa. Chama a polícia. Tá, pera aí.